Rock and Roll campeão do Internet Society. Jogamos juntos na categoria Master, fomos campeões. E aí o Zica jogou na Livre, né? É, foi campeão e nós jogamos no Cinquentinha. Então é a primeira vez, é inédito no clube, alguém ganhar duas categorias distintas na mesma final, no mesmo dia. Esse é o maior presente que a gente tem aí no final do ano. Ganhando ou não ganhando, né? Ganhando é melhor ainda, mas acima de tudo ganhando as amizades aí que a gente conquista todo ano. Acho que é um orgulho pra gente, né? A gente começou esse projeto, agora vai fazer 2 anos. Então ver todo mundo reunido aqui, trazer meninas novas e continuar nosso projeto é um orgulho muito forte. Dentro e fora de campo, a gente é um time muito unido e a gente cresce juntas todo dia. O campeonato deu mais vontade pra gente treinar, incentivou uma competitividade saudável dentro do time, o que foi muito massa. E acho que é isso, e ganhar, pô, é muito legal. E é isso aí, venham jogar com a gente.